Opa, galera, beleza? Aqui quem está falando com vocês é o Gustavo em mais um vídeo no canal Cruzeiro News. Bom, no vídeo de hoje vamos falar assim, a respeito do Ariel Cabral e também do Marcelo Moreno, que possivelmente os dois estão de saída do Cruzeiro. E assim, o que a Raposa se pronunciou a respeito dos dois, o Atlético Mineiro, que um monte de torcedor está numa bronca com a Globo e o Fantástico, eu vou dar uma explicada nesse caso. A respeito de um ponta que deve chegar ainda para a disputa da Série B e os motivos para isso, além do caso envolver assim o Camisa 10, que o Felipe Conceição dispensou a chegada de um jogador. Mas antes de começarmos, já aproveite aqui para deixar seu like e também se inscrever no canal para continuar recebendo mais conteúdos como esse. E aqui vai estar aparecendo agora os dois salves que as pessoas comentaram, né, os dois primeiros no caso, do último vídeo que eu postei. Então aí, valeu demais por terem comentado. E já deixa aqui o seu comentário, que os dois primeiros eu vou postar no vídeo amanhã, que vai sair às 11 horas, beleza? Mas antes de começarmos, se liga nessa. E se você está curtindo esse vídeo, tem mais uma dica muito interessante para você. Futebol Team é o novo patrocinador aqui do Cruzeiro News. E esse é um aplicativo que é um jogo de futebol para vocês baixarem e começarem a jogar agora, beleza? Bom, por lá você pode, assim, treinar seu jogador e evoluir ele, tendo, assim, podendo evoluir o chute, defesa, armação e dribles, que é muito interessante, parece ali. Não sei se você já jogou FIFA, modo carreira, é aquela seção de treinamentos, e ainda você pode jogar, sendo no seu smartphone iOS, iPhone, ou até mesmo pelo Android, qualquer que seja, beleza? Bom, muito interessante o time. Até futuramente, vou chamar algum de vocês para jogar comigo, que é no caso, assim, jogar no mesmo time que eu, que tem a opção de você jogar online também. E isso é muito interessante. Então você já baixa lá, vai melhorando o seu personagem, que assim, daqui a algumas semanas vou fazer o meu time e tá um processo de melhoramento também. E vou aceitar os melhores lá, beleza? Então vou deixar aqui o link na descrição, você corre lá e já baixa o seu. Valeu demais! Vamos começar falando a respeito assim, do Ariel Cabral e do Marcelo Moreno, dois jogadores que possivelmente estão de saída do Cruzeiro. O Ariel Cabral, que ano passado foi emprestado ao Goiás, por lá disputou 20 partidas, não marcou nenhum gol. E assim, nesse ano treinou afastado do Cruzeiro, já tem 1 mês e meio que ele está aqui na Toca da Raposa, mas não vem treinando com a equipe principal. Então assim, claramente mostrando, né, que o Cruzeiro tem interesse de dispensar o atleta. Lembrando que ele tem vínculo com a Raposa se encerrando apenas no final desse ano, ou seja, possivelmente vão chegar a um acordo de rescisão, que já foi informado também na tarde dessa última segunda-feira, que o Cruzeiro deve sim rescindir com o argentino. E perguntado sobre isso, o presidente Sérgio Santos Rodrigues disse o seguinte, abre aspas: "O Ariel tem contrato também com o Cruzeiro, tem treinado na Toca 2, só que estamos vendo algumas situações. O empresário dele conversou para provavelmente sair para algum empréstimo, alguma coisa. Ele tem contrato até o fim desse ano, e para a gente ver como vai seguir com ele." E assim, outro que também deve sair do Cruzeiro é no caso do boliviano Marcelo Moreno. Ele que, né, não atuou aqui na Toca da Raposa um pouco mais do que 1 mês e meio e recentemente foi convocado para a Bolívia, que vai disputar assim tanto as eliminatórias quanto a Copa América. Então vai ficar mais do que 40 dias longe da Toca da Raposa. Nesse ano foram apenas 5 jogos, um gol marcado, e a questão salarial que se complica demais e pesa muito para uma possível rescisão de contrato entre Cruzeiro e o jogador. Lembrando que o Marcelo Moreno tem vínculo com o Cruzeiro até dezembro de 2023, então assim, foi um contrato bem longo quando ele chegou aqui na Toca da Raposa. E perguntado sobre isso, o presidente também disse o seguinte, abre aspas: "Essas decisões são técnicas. É sempre entre treinador e jogador. Para a gente nunca chegou nada nesse sentido de saída e ele foca agora na seleção. E depois a gente senta para entender como vai dar essa continuidade dele. Ele está nos planos? Aí tem que perguntar para o técnico. Quem define essas questões aí realmente é a parte técnica." E assim, ele completou falando outras coisas e tudo mais, mas a respeito assim, de quem decide, né? Quem vai ser titular ou não é, enfim, o treinador. E vocês acham que o Ariel Cabral ou o Marcelo Moreno deveriam continuar aqui no Cruzeiro ou sair? Deixa aqui a sua opinião e análise nos comentários, beleza? Outro assunto importante é a respeito assim, do caso envolvendo o Atlético Mineiro, que muitos torcedores vieram até me encher o saco lá no Cruzeiro News, porque eu tinha postado um post que o Fantástico simplesmente esqueceu, né, de mostrar que o Atlético Mineiro foi campeão estadual. Então, assim, uma vergonha gigantesca, né? Que é a Globo, né, sempre faz esse programa com o Fantástico e tudo mais, que no final das transmissões sempre coloca os campeões de cada estado, e acabou esquecendo de Minas Gerais. E olha que nem foi porque
O jogo foi no sábado, porque falou de vários outros times, inclusive do Flamengo, que foi campeão no sábado, como foi no caso do Atlético, que acabou empatando ainda em 0 a 0 contra o América. Mas enfim, achei bacana ressaltar isso para vocês, até para dar uma zoada também, porque, nossa senhora, todo dia um monte de atleticano vem aqui, encheu o saco, então aí dando uma retribuída de volta. E vocês, o que acharam assim, a respeito da Globo esquecendo desse título tão importante, né, do Atlético Mineiro, que ainda tem coragem de zoar o Cruzeiro pensando que é alguma coisa? Deixa aqui a sua opinião e análise nos comentários. Penúltimo assunto desse vídeo é a respeito assim, de um ponta que o Cruzeiro deve contratar para a Série B. Isso porque, né, a Raposa acabou perdendo o caso William Pottker, que vinha sendo titular, e também o Wellington, que era um reserva, assim, meio que de imediato, que foi emprestado para o Brasil de Pelotas, e no caso, William Pottker foi negociado por empréstimo com um clube lá da Arábia Saudita. Então, visto assim, o Cruzeiro possivelmente vai buscar um ponta, eu viso assim, até um setor direito, porque o Cruzeiro só tem apenas o Ailton para essa posição. No lado esquerdo ainda tem o Bruno José e o Felipe Augusto, no lado direito atualmente é só o Stênio e o Ailton. Até o Stênio, eu acho que é uma boa, mas ele vem no processo de recuperação de lesão e também, até para ter um time um pouco mais regular, não dá para ficar contando apenas com jogadores da base. E também é interessante já trazer alguém para ser uma sombra do Ailton para essa temporada, porque mesmo tendo três jogadores para essa posição, eu acho que igual o Ailton às vezes pode jogar na esquerda, no mesmo caso do Stênio também, e possivelmente o um novo reforço o Cruzeiro trazer. Que vier aqui para Toca da Raposa, vai ser nesse mesmo esquema. Que eu vejo que o Cruzeiro de pontas, os dois titulares, eu gosto muito do Ailton e também do Bruno José, se vir jogando como titular, no caso, mas eu vejo que precisa de um reserva imediato, principalmente para esse lado direito do campo. O Felipe Augusto ainda é uma boa opção, jogou bem pouco, eu acho, vi poucos jogos dele, mas eu acho que é uma boa alternativa, mas o Cruzeiro precisa sim ir ao mercado. E vocês, entre alguns jogadores que estão disponíveis atualmente, quais você acha que poderia ser uma boa opção e também barato, né, para o Cruzeiro nesse setor de pontas? Deixa aqui a sua opinião nos comentários. E o último assunto desse vídeo é a respeito assim, do Felipe Conceição, que vetou a chegada de um camisa 10. Isso assim, ele deu uma entrevista ao UOL nessa última semana e falou a respeito disso, que é uma matéria um pouco mais antiga, né? Mas eu acabei esquecendo de trazer aqui para vocês. Até fiz um vídeo já na manhã dessa última segunda-feira, falando assim a respeito, né, de uns camisa 10, no caso o Lacava e o Guzmán, que o Cruzeiro acabou não conseguindo. E alguns de vocês me alertaram que assim, o Felipe Conceição não tem interesse de um meia, né, tipo camisa 10 mesmo, principalmente aquele que não volta para marcar e ajudar no setor defensivo, que ele não gosta desse tipo de jogador. É isso porque o Felipe Conceição trabalha num esquema, né, de 4-3-3. Geralmente o meia dele não é aquele que vai avançar tanto assim para o jogo para dar exclusividade para os atacantes, principalmente assim os que estão tá na ponta no caso, né, para ter um pouco mais de liberdade. E de volantes ele gosta um pouco mais que eles tenham mais liberdade de jogo, como é no caso que dá para perceber claramente o Adriano, que sai jogando muito bem, e o Matheus Barbosa, que já tem 3 gols nessa atual temporada. Então dá para refletir isso bastante. Eu até achei interessante que o site lá da UOL fez uma entrevista com o ex-técnico do Sampaio Corrêa e também do Marcinho, e ele disse assim que o Marcinho é um meia clássico, e que até possivelmente por conta disso, do Felipe Conceição não estar tá querendo esse tipo de jogador, ele não esteja assim tendo tanta sequência pelo Cruzeiro quanto ele imaginava. Ele acredita que ainda na Série B o Marcinho pode vir a melhorar bastante, que também eu espero isso do jogador. Já que o Marcinho eu não tinha dúvidas, né, que ele chegaria já para ser o titular, porque estava indo muito bem no Sampaio Corrêa, e já é uma competição que o Cruzeiro jogou ano passado, ou seja, já tinha passado assim nessa prova, né, entre aspas, de que poderia chegar e já dar um certo resultado. Mas não foi isso que aconteceu. Esse ano foram apenas 14 partidas, marcou um gol e ainda deu 2 assistências, mas ele fez tudo isso nas primeiras 4, 5 partidas. Então, assim, essas últimas 10, 9 praticamente, ele não fez nada. E o outro, que é no caso do Claudinho, ele que ainda não marcou nenhum gol aqui na Toca da Raposa, deu uma assistência ainda nesse estadual, mas também tem um nível muito abaixo do que nós estávamos esperando. E até o Marco Antônio possivelmente foi liberado por conta disso, já que ele é aquele meia bem clássico mesmo, mas eu acho que dando uma certa instrução para ele voltar um pouco mais,
não ficar tipo só no ataque esperando a bola chegar. Não tenho dúvidas nenhuma que ele poderia adaptar o seu estilo de jogo, já que é um atleta bem jovem. E eu vejo um erro gigantesco do Cruzeiro de dispensar ele. Até essa hashtag eu achei muito válida lá no Twitter, para o Marco Antônio e também o Paulo continuar aqui no Cruzeiro, porque são dois jogadores de duas posições que o Cruzeiro está buscando no mercado, até mesmo jogadores jovens, mas que eu vejo que na base já tem a solução perfeita para o Cruzeiro. Mas enfim, bom, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like e também se inscrever aqui no canal. E aqui na tela final agora eu vou deixar duas sugestões de vídeos para vocês. Uma na direita falando a respeito do Lisca, ele que deu uma entrevista falando sobre ameaças que ele sofreu de torcida do Cruzeiro após aquelas várias intrigas, né, com a raposa. Vou deixar aqui no lado direito. E também no lado esquerdo, no vídeo que eu postei hoje de manhã, falando a respeito do Dudu, ponta do Botafogo de São Paulo, que o Cruzeiro demonstrou interesse na sua contratação. Muito obrigado a todos por terem assistido até aqui e até mais. Valeu! We'll be right back.